Na segunda temporada de Invencível, mas exatamente no segundo episódio, temos a apresentação da primeira fraqueza de Invencível, os ouvidos. Uma fraqueza que causa uma imensa dor a ele e provavelmente a outros Viltrumitas, como Omni-Man e Conquista, ou Conquest, como preferir. Por isso, eu já trago um vídeo comentando todas as fraquezas dos Viltrumitas, ou também armas e seres que podem os ferir. Então deposita seu like aí embaixo e digita Simba para me apoiar a crescer mais e mais, rumo aos 5 mil inscritos. Tudo dito, bora para o vídeo! Fraqueza nos ouvidos. Todos os Viltrumitas têm a habilidade de voar, e esta é a origem de uma das fraquezas mais significativas deles. Os Viltrumitas, como Mark e Nolan, conseguem voar pelo mundo inteiro em segundos ou menos. Sua habilidade de voo é possível devido à sensibilidade dos ouvidos internos dos Viltrumitas, que pode ser usada contra eles, utilizando som internos para lhe causar dor física. Na edição 111 de Invencível, o agora vilão, Robô, ataca Mark usando uma armadura especialmente projetada, que emite um pulso sonoro letal quando atingida. O som penetrante causa uma dor imensa a Mark, e o robô deixa claro que a exposição prolongada mataria Mark. Paralisia. A fraqueza nos ouvidos dos Viltrumitas também foi explorada por David Anders, também conhecido como Dinossauros, mas de uma maneira diferente. Dinossauro descobre informações sobre os poderes dos Viltrumitas e utiliza essas informações para explorar a fraqueza no ouvido de Invencível de uma maneira única. Na edição 100 de Invencível, Dinossauros consegue paralisar Mark, tendo descoberto uma frequência específica que imediatamente paralisa os Viltrumitas, em vez de lhe causar dor física. Esse som imediatamente retira os Viltrumitas da luta, pelo tempo que o som está presente. Embora Dinossauros felizmente não compartilhe os detalhes dessa frequência com outros, então ninguém mais sabe dessa fraqueza além de Mark. Idade. O tempo é o inimigo de todos os jovens Viltrumitas como Invencível. Uma das vantagens de ser um Viltrumita é que eles envelhecem incrivelmente devagar uma vez que atingem a idade adulta e só ficam mais fortes com o tempo. A velhice de Omni-Man prova que esses alienígenas são uma força a ser considerada, mas Mark Grayson não tem tanta sorte. Inicialmente, Mark é um Viltrumita relativamente fraco, dada sua idade jovem, e também é vulnerável a ataques que pessoas como Omni-Man poderiam suportar facilmente. Então, Viltrumitas mais jovens são mais fracos que Viltrumitas adultos, em especial os Viltrumitas híbridos, como Oliver ou os filhos de Tarag, mas isso não impede eles de ficar tão forte quanto o Viltrumita puro, apenas precisam treinar mais. Calor. Invencível expôs uma grande fraqueza dos Viltrumitas quando estava em sua batalha contra o Viltrumita mais forte, Tarag. A pele dos Viltrumitas é muito difícil de ser penetrada devido ao seu fator de cura incrivelmente rápido. No entanto, o fator de cura é quebrado quando é exposto a um calor intenso. O calor do sol, ou qualquer forma de plasma vivente, pode causar danos sérios ao fator de cura de um Viltrumita. Durante sua batalha contra Tarag na edição 140 de Invencível, Invencível luta contra o Tirano dentro do próprio sol para enfraquecer o seu fator de cura e matá-lo. Embora isso necessite de uma quantidade enorme de energia, um calor comparável do sol poderia ser usado para enfraquecer e eventualmente matar qualquer Viltrumita. Por dentro. Apesar da sua pele praticamente impenetrável, os Viltrumitas são completamente vulneráveis quando o inimigo ataca o interior dos seus corpos. Uma doença mortal, ou até mesmo um vilão encolhido e superpoderoso, pode facilmente destruir o interior de um Viltrumita. De fato, nem mesmo o Invencível pode se defender de uma bomba dentro do seu corpo. Os Viltrumitas não são apenas vulneráveis por dentro, eles podem até mesmo ser mortos por apenas um golpe. Na edição 108 de Invencível, o robô é capaz de matar uma versão maligna de Mark disparando uma bomba dentro da sua garganta, assim, finalizando ele. Vírus flagelo. Os Viltrumitas, assim como os humanos, não são imunes a doenças, especialmente ao vírus flagelo. O vírus foi criado pela Coalizão de Planetas, liderada por um Viltrumita rebelde chamado de Taedus, que se opõe ao governo tirânico e malévolo de Tarag. Taedus, como Viltrumita, contribuiu para a criação de uma doença transmitida pelo ar, como vingança contra sua própria espécie, que subjugava e destruía mundos. O vírus flagelo é a doença que praticamente pôs fim ao Império Viltrumita, matando quase toda a população Viltrumita. O vírus infecta os Viltrumitas atacando seu sistema imunológico, desativando sua força e invulnerabilidade. Embora Invencível consiga sobreviver precariamente ao vírus, essa fraqueza é o lembrete de quão vulnerável o corpo de um Viltrumita pode ser contra uma fraqueza bem escolhida. A arma do Space Racer. Space Racer é um membro da Coalizão de Planetas, que pilota um overbike e nutre um intenso ódio pelos Viltrumitas. As façanhas de Space Racer e sua arma espacial letal lhe deram uma reputação como um dos inimigos mais temidos dos Viltrumitas. A arma de Space Racer tem a capacidade de cortar a pele dos Viltrumitas e até mesmo matá-los, antes mesmo que eles consigam se recuperar. Além disso, Space Racer pode perfurar qualquer coisa no universo, até mesmo o núcleo de planetas. Rognas.
Existem monstros que até mesmo os poderosos conquistadores Viltrumitas temem. Os Rognas são uma raça violenta de alienígenas que vivem para matar e devorar tudo em seu caminho. Os Viltrumitas mais fortes têm um trabalho árduo sempre que encontram os Rognas. Os alienígenas Rognas têm presas e garras afiadas como navalhas, que podem rasgar qualquer substância, incluindo a pele dos Viltrumitas. Mesmo sendo dos Viltrumitas mais poderosos, Tarrag estava completamente potente diante a força de apenas um Rognar. Sua força e ferocidade foram bem documentadas por Omni-Man, que classifica eles como uma força que não deve se brincar. Planta Cachos. Existe uma planta misteriosa, imortal, que pode deixar um Viltrumita completamente indefeso. A planta Cachos é uma forma de vida alienígena que ataca seus inimigos com veneno. Quando usado contra um Viltrumita como Omni-Man ou Invencível, esse veneno pode retirar seus superpoderes sem suas habilidades. Qualquer inimigo pode desferir um golpe final devastador com apenas algumas armas tradicionais. Embora a planta seja muito rara e difícil de encontrar, ela cresce com recursos mais básicos, e os Viltrumitas infectaram planetas inteiros com besouros vorazes para evitar que a Cachos caísse nas mãos erradas. Os Viltrumitas, como podem ver, possuem muitas fraquezas, mas não deixam de ser uma raça extremamente poderosa e temida. Mas e aí, tem alguma fraqueza que eu esqueci? Se sim, deixa aí embaixo nos comentários que eu vou ler e dar um coraçãozinho. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like aí embaixo para me apoiar mais e mais. Tudo dito, até a próxima!